Fala galera, tranquilo, beleza? Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Hoje estamos aqui com este Volvão aqui, né, galera? Um NL12, né? Um 360 aí, ó. Olha como é que tá esse aí, galera. Olha só, rebaixado, tá no estilo, né, galera? Tá no estilo. Anteninha, né? Badanão lá atrás, ó. Badanão, bonito pra caramba, ó. Amor a Deus. Né, rodão cromado, pneu Michelin com pretinho já, galera. Beleza, galera? Estamos carregados no bitrem aí do cimento, né, no cebolão. Estamos aí no push do cebolão. Estamos aqui em Recife, galera. Nosso destino aqui é Garanhuns, se não me engano. É isso mesmo, Garanhuns. Beleza? Então nós vamos estar dando, né, esse push aí a 235 km até o destino lá, galera. Beleza? Espero que todos vocês curtem a viajada. Tem que ver o roncão que tá esse Volvo aqui, galera. Tá top, tá filé. Vou deixar aqui também na descrição do vídeo aqui, o mod desse Volvo aí, beleza? Com esse conjuntão top aí também. Tá certo, galera? Vou deixar tudo na descrição aí. Já deixa aquele like, deixa aquele joinha. Já compartilha também, né, com quem você sabe que gosta desse tipo de conteúdo aí, né, galera? Deixa seu comentário aí embaixo também, que isso aí é muito importante pro crescimento do canal, fortalece demais aí. Valeu? E você que não é inscrito, já se inscreve aí, já ativa o sininho das notificações, né, galera? Beleza? Então, sem enrolação aqui, vou. Ó. Olha o ronco diretão ali, galera. Olha o diretão. Olha a surdina direta ali, galera. Pensa num ronco top que ficou isso aqui. Vamos ver por dentro, olha o adesivão ali, ó. Tapando o ouvido. Olha aí, galera. Olha aí. O Volvão NL12. Hã? Chama. Vamos dar início aqui, galera. Pra vocês verem aqui, ó. Pensa no pente na turbina, galera. Tá escutando aí, ó. Só o pentezão. Top, né, galera? Vamos curtir essa carrada aí, essa viajada aí. Espero que todos gostem, hein? Beleza? Vou deixar vocês curtir o ronco desse Volvão aí. Lada aí, tio. Lada aí que nós estamos pesados aqui. 26 toneladas, se não me engano. Tá bonito, Volvão aí. Olha pra frente aqui, né, galera? Senão eu vou dar de. Senão eu vou grudar a frente no muro ali, né, galera? Aqui, né, para a esquerda aqui, sentido, mesmo sentido que vai para Jaboatão. E vamos arrochar o cardan, né, galera? Arrochar o cardan que nós estamos aí passando em frente a garagem da Itapemirim. Olha que bacana, hein, galera? Olha esse mod do tráfego, né? Ficou bem realista mesmo, né? Muito top. Vou botar a imagem aqui de dentro, né, galera, para nós curtir melhor aí. Acho que eu já tô com o vidro baixado aqui. Roncão, né, galera? Um roncão muito top aí. Baixar o vidro aqui. Ela tá escutando melhor aí. Já agradecendo aí, né, galera, quem curtiu o vídeo passado aí, né? O primeiro vídeo aí do canal de Eurotrek. Né? Agora eu vou estar trazendo aí vídeo todos os dias aí, né? Nesse mesmo conteúdo também. Pretendo trazer também no mod bus, galera. Tem uns mods de bus ali. Tem um ônibus mais bonito que o outro, galera. Tem cada busão top. Eu também vou estar trazendo aí aqui pro canal, beleza? Nas próximas gameplays aí. E também, galera, queria aproveitar aqui já e falar pra vocês que tô aí com a meta, né, de bater os 1.000 inscritos aí, galera. Beleza? Falta pouquinho aí. Né, quem puder dar aquele apoio aí, aquela força pra gente poder bater essa meta aí dos 1.000 inscritos, pra depois já ter uma outra meta, né, galera? O negócio é assim. Compra uma meta e já bota a outra na frente, né, galera? Já bota a outra na frente. Sempre com Deus na frente aí, nós no vácuo. É, desse jeito aí, desse modelo, chofer. E vamos arrochando o cardan aqui. Em busca do Garanhuns.
Essa BR que eu não sei qual é o palco que nós estamos aqui, 232. 232 é o palco aí, galera. É o palco do momento. Vamos arrochando aqui no nosso Volvão NL12. É o mod aí do Pinho Gamers, né, galera? Tá ali o adesivinho dele no painel ali, ó. Bacana demais aí, top o mod. Tá deixando aí o link na descrição pra vocês. Beleza? Assim como do mapa EA, né? Lembrando tudo aqui, versão 1.47, galera. Né? Então vou estar deixando aí na descrição o link do mapa. O link das rodas, né? O pack de rodas, galera. O link do voo. E desse conjuntão top aí, galera. Não sei se está curtindo aí, para quem quiser estar jogando aí também. Vamos arrochar aqui que nós temos horário. A carga lá é esperada para 17h28, tá dizendo agora ali, 2 horas e 40 minutos. Não vamos parar para abastecer, o caminhão tá com o tanque cheio. Porém, nós vamos pegar uma serra aqui, o início do trecho de serra aqui. Você já atrasa um pouquinho, né, galera? Ainda por cima tem uns pés de breque que vai tirar nosso embalo. Se bem que aqui era curva fechada mesmo, né, galera? Não ia conseguir entrar aqui muito rápido nessa curva. Aí, dele reduzida. Chama. Aí, agora roncou, galera. Olha só. Tá de fora aí, olha o ronco. Ei, diretão, hein? Diretão é o que liga, né, galera? É top demais, olha só. Eu vou se ligar na faixa aqui, isso sim. Senão nós já arranha o para-choque do nosso NL aí, né, galera? Ó, a buzininha. Essa é a buzina normal, né, galera? E tem a ara. Ixi, não tá funcionando, é? Não tá dando pra ouvir, galera, mas tem. Da turbina, né, galera? O cartão direto. Vou botar a imagem de entrar. Isso tá roncando alto, tá bonito demais. Esse ronco aí, né? Vão ter pressão, hein? Vem na graneleira, né? Graneleira. Graneleira vazia, né, galera? Mirante da Nossa Senhora das Graças. Ah, esse mirante aí, que bonito, olha, galera. Esse mapa é a outra coisa legal é isso, né, galera? Tem vários lugares bonitos aqui que o cara tá curtindo, né, no mapa. E se enroscaram lá atrás, ó, pelo retrovisor, olha, galera. Dafão lá, esse cara é meio que se enroscaram ali na curva ali, pelo que eu entendi. Nosso voo vai roncando aqui, né, velho? Vai estralando diretão aqui na subida da serra. Já estamos chegando lá em cima, né? Bem no topo da serra. Vamos pegar aquele túnel agora lá, que tem um placão lá da Scania lá. Mais leve, da fronta mais leve, tá puxando. Escaninha bem pesada ali atrás também, galera. Aí vem o busão aí, ó. Aí vem o busão também. Viagem, uma Apache, parece uma Apache, né, galera? Não consegui ver a empresa que é. Pacheco. Já passei algumas vezes por aqui, galera. O pente da turbina tá bonito também, galera. Tá top. Esse mod aqui tá top. O bonito, ele vermelhão assim, galera. Achei muito bonito esse.
esse conjuntão aí ficou muito top, né, cara? Então da hora mesmo. Aqui na busca do Garanhuns 232 é o palco Caruaru a 50 km, 50 km logo mais à frente aí. O Gontijo passando ali, Viação Gontijo. Bezerros, Gravatá. Acho que é assim que fala, né, galera? Gravatá. O carrinho do Guaraná Antártica aí, ó. A doblozinha, uma doblozinha, acho que é. Fazendo a entrega aí também, é, lá, galera. A doblô é a Peugeotzinha, aquela, não lembro o nome, mas acho que é aquela Peugeotzinha, né, galera? Peugeot Django, acho que é. Alguma coisa assim, galera, não lembro agora. Mas é, ó, acho que é da Peugeot ela, não é a doblô, não. Eita, enroscou o trânsito aqui, galera. Speed break segurando aí. Não sei se é por causa do caminhão lá na frente. Ah, limite de velocidade mesmo é 80 aqui, aí eles começam a segurar aí, galera. Aí o que vem embalado já perde toda a embala aí, né, galera? Mas vamos lá, tá de boa, tá tranquila, a viagem tá tranquila. Aqui que vem pela esquerda aqui. Passou também, né, galera? Arco Verde, Serra Talhada. A outra placa eu não consegui ver. Tinha um pouco aqui pelo lado. Essa imagem fora, que aqui o ruim é pra pilotar, né, galera? O cara pilotar aqui nessa imagem tem que ser o bichão mesmo. Aí, roncando. Ei, que tá bonito esse voo. Tá roncando alto, hein, galera? Esse vovão tá roncando alto, hein, galera? Pô, ficou muito top mesmo esse mod aqui, né? Olha só isso, cara. Tá roncando pra caramba. Ficou muito top mesmo, galera. Cuidar aqui o desvio, parece polícia rodoviária isso aqui, né? Posto aqui, Garanhuns e Arco Verde. Estamos já perto, né, galera? 85 km aí do nosso destino. Polícia rodoviária. Garanhuns, Paulo Afonso. Vamos pegar a direita agora aqui. Fazer esse contorno, passar por cima da faixa aí, né, galera? Aí o freio motor, galera. Olha isso. Olha o Expresso de Prata aí, G7, né, G6, acho que eu não consegui ver direito. Vou dar uma embalada aqui, galera. Vou mostrar pelo lado de fora, a imagem de fora, o freio motor para vocês verem. Vou deixar ele embalar um pouco aqui. Acho que agora é uma subida também aqui, né? A gente já tá chegando também, falta 60 km. Logo, logo a gente chega. Dando uma conferida aí. Conjunto. Acho que agora aqui vai ter uma descida. Vamos embalar e vamos segurar no freio motor, pra vocês estarem vendo aí, galera. Pressão que é esse freio motor.
de descanso, né, galera? Posto de gasolina da Eco. Tem uma reta aqui, no final dessa reta a gente consegue. Aí nós vamos ouvir alto esse freio motor aqui, galera. Vocês vão curtir. Vai ter uma descida aqui, ó. É isso mesmo que eu queria. Olha que paisagem bonita aí, galera. Paisagem legal, né? Bacana, né? Top, top mesmo. Top da galáxia. Agora nós vamos embalar, galera. Quando chegar lá, nós vamos botar pressão, né? No freio motor. Que ronca é isso? Chama! É isso. Ah, chama! Vamos reduzindo aqui, né, galera? Segurando aqui. Tem que fazer um contorno aqui, muito louco. Estamos com o bitrem aqui. Não dá pra nós vacilar, não. Viagem tranquila, né, galera? Viajada tranquila e a carrada top. Chegando aqui no destino sem demais problemas. Tudo tranquilinho aí. Vamos efetuar nossa entrega aí da carrada. Quebra-mola, segura, meu chofer. Segura, chofer. Cidadão, motorista. Chegando no local da descarga, né, galera? Chegamos, chegamos. Isso aí. Vamos ver onde é que. Vamos ver a posição do reboque aqui. Ah, não é. Só largar no jeito aqui, né, galera? Pensei que ia ter que fazer a manobra ali. Mas não, é só largar no jeito aqui, já tá. Já tá show de bola. Deixar um pouquinho aqui pra dar uma alinhada. Alinha aí, chofer, alinha aí. Aí, vamos alinhar aqui. Tá bonito no seu voo. Aí, segura. No carro aqui, dá uma alinhada. Saiu fora lá. Bitrem não é fácil de estacionar. Não, não deu, não deu certo, galera. Vamos tentar botar ele aqui no jeito. Perde a manobra, né, galera? Se puxar muito, perde a manobra ali. Vamos indo aqui. É, galera. Bitrem não é pra qualquer um, não. E não tem a senha, não entra. Aí, agora acho que já dá pra dar uma ajeitada aqui, né, galera? Acho que aqui agora eu já consigo ajeitar ele, né, galera? Assim eu espero.
Parece ser fácil, mas não é, galera. Vamos um pouquinho pra frente. Aí, agora acho que vai, né? Tem que ir, né? Vou ajeitar aqui agora. Ficou perfeito, mas excelente. É, tá bom, não tem nenhuma avaria, nenhum acidente, né, galera? Chegamos com a carga em perfeito estado, né, galera? Beleza, galera? Então, obrigado a todos vocês aí, né? Espero que vocês tenham curtido mais essa gameplay aí top aí com esse Volvo, né? Então, espero que vocês tenham gostado. Beleza? Gratidão a todos aí. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo aí, galera. Falou!